Boa noite. Hoje vamos ver o som do meu carro. Ver como é que é. E porta aqui. Vamos ligar aqui. Ele é um som original da Fiat, né? Que vem no Uno Sport. Ele tem uma qualidade bem boa, né? E tá com os alto-falantes original. Eu assim, eu acho o suficiente. Eu acho que não precisa módulo. Mais tarde eu quero trocar os tweeters, esses que tem na porta, na coluna, perdão, né? Mas por enquanto vai ficar assim. Vou mostrar aí como é que ele é. Vou aumentar o volume aqui. Vou botar até o 19. Vou pela manhã, sem me despedir, vou antes que um café. Que é pra não te acordar, sei que não sou nem um Dom Juan. Sou todo errado, mas não sei do que você me quer. Eu vou ficar, mas vou pela manhã, sem me despedir, vou antes que um café. Que é pra não te acordar, sei que não sou nem um Dom Juan. Sou todo errado, mas não sei do que você me quer. Sei que tá tão difícil eu falar de amor. Tá aí o som original da Fiat Uno Sport. Independente do caô, cê sabe que aonde você foi eu vou. Já passou da hora da gente se encontrar, se amar. Valeu, galera.